Si no orienta. Reclamou a vida inteira. Tentar subir na vida. Maurício, Ah, por que é que amanhã não levas o portátil e trabalhas lá não connosco? estou a ouvir nada, espera aí. Calma lá, tem mesmo que a boa é alta. Deixa. Por que é que amanhã não levas o portátil e trabalhas lá connosco? Para quê? Puto, sabes como é que é o John? Eu estou a fazer, chega. Mas ali tipo, trabalhamos todos e podemos te ajudar, na boa. Tipo, a criar o documento root agora. E assim comíamos umas pizzas. Eu já disse que comia em casa amanhã. Diz-me uma coisa, e agora como é que eu meto isto a ver se funciona, Diogo? Tecnicamente está a correr sem erros. Deixa ver. Agora abro o Espera. DNS. Espera. Ai. Criar aqui uma nova zona, né? Agora crias uma nova zona. Net. Como é que chama a zona? Robin dos bosques.local. Next. Next. Agora abres o Robin e fazes www.wp. So sad, so Se sad, esqueceste so de dar. Ah, sad. não, está certo. E agora fazes o teu, a tua macumba e consegues. Não precisas fazer isso sequer. Qual é a tua pancada? Perdão. Yeah, mano, se calhar é isso que eu vou fazer. Amanhã levo o PC e fico lá. E fazemos uma LAN. CS. Mano, já se não quer saber se o Renato amanhã for para ficar lá, é um maluco com o caralho. Ele que vai para o outro lado qualquer. Por quê? Ele está a começar um trabalho novo, pode ir para o outro lado qualquer. Já que tipo, nós já estamos ali. Já tenho ali os meus trabalhos. Não quer saber. Ficas ao meu lado. É assim, Diogo. Não, não. Esqueceste do 80. Do 85, 85.
E ele aí não sei se vai porque tu aqui não tens portas abertas. Ai, ah, falta abrir portas, pois é. Por isso testa no centro. No centro é mais importante. Depois no centro é que passas para o próximo patamar. www.robindosbosques.com e ele robindosbosques.local. reconhece tecnicamente. Pimba. No caralho. Falta 2 pontos. Já meteste? Ah. 85, 85, né? Sim. Sim. Vamos jogar? Já tenho a Espera, cena ligada. tenho de abrir portas, tenho de abrir portas. Primeiro deixa-me só abrir as portas. Quais são as portas que eu tenho de abrir? Tens de abrir 8080. Alô? Ai! Pronto, ok. Espera, firewall. Menos MD. Add port. Igual. Chavetas. 80 TCP, 80 vírgula Sim. 8080, 80, 80, sim, 85, 85 e 24 24 2. 24, 24, 2, é. Ei, Maurício, então ia Espera aí, comentar. deixa-me fechar as VMs, cara. Não, vai, então ia comentar a live. Quem? Bot Danny no Conhece? CSGO. No CSGO agora sou Gold Boas, Squad. Bot Danny. Como é que é, meus putos? No CSGO agora sou Gold 4 porque caguei um bocado no CS, mas era Legendary Eagle. E no H1Z1 no solo, não sei, vou confirmar, mas acho que devo estar tipo Mas não quase interessa plato. porque ele é noob, não. Quase plato do caraças que No ele. solo, tô. Sim. Mano, no Quer ver? solo tô quase a plato. Tô gold 1. Tá bem, No vai lá ver. solo tô gold 1. Duas, faço poucos duas. Tô a Silver 2. E 5 estou a plato 4. Olha aí. Oh, peraí. Nice. Ok, está a funcionar. E agora estou bem atrofiado com os Quiseres, múltiplos em vez de trabalho. mano, esse gajo é lá, supremo, grande máquina. Aliás, deves conhecer o Pox. Grandão, mano. Deves conhecer o Pox. O super Deus Pox. Emerald é Mas fixe. quem é? Tu conheces? Não, mano, o gajo está Emerald no. Está Emerald no solo do H1Z1, Por que ele não vai jogar comigo? velho. Não sei. Se quiseres jogar, Pergunta já para está aí ele. gente para É jogar. para ele te carregar. É para ele te carregar. Sim, mano, Tem mais que jogar? se ele nos carregar a nós, que somos grandes patos, ganhamos sempre, né? Mas CS, tipo, larguei quando estava a Eagle. Tipo, caguei, bué, tipo, desmotivei, tipo, a escola, já. Mas, tipo, depois, jogo bué pouco só, às vezes, tipo, agora aquela cena nova, o Wingman, ou tipo, uns mapas de aim e de 1 para 1 nas arenas. Não jogo muito mais que isso. Agora H1Z1 é que tenho jogado mais, jogamos BF5, solo raramente jogo, joguei só para ter o rank. Sou o Bloom nesse time. É nível 44 nesse time, olha, Duarte é mais rank que tu. Só tem Lá tipo. se vê. Mano, só tem tipo mais 41 ranks que tu. Nós falamos sempre no Discord. Qualquer cena, nós vamos ter o Discord.
Ou tu vês daí, fala connosco. E vês que a Sim. minha stream Agora é temos que criar um muito Discord pouco. sobre a tua stream. É. É visto. Que é muito pouco. Queres que crie? Eu posso criar. Acho que Toma ainda atenção. tenho. Eu tenho aqui um canal ainda, mas tipo, como eu não gosto deste. onde é que está? Server settings. Não. Como é que eu apago este servidor? É uma cena nas opções do servidor, que é mesmo delete server. Server settings. Server settings de lado é a última opção, delete server. Está bem avermelhito tudo. Não, a mim está de ban. Ah, tem que estar lá dentro, Por provavelmente. baixo dos bans. Abaixo do ban não tem nada. Eu tenho, a dizer delete server, como é que não tens? Não. Troca aí, deixa-me entrar. Deixa eu mandar o coisa. Onde é que está? Olha aí. Aqui, olha aí. É esse o teu server. Aí, Olha, aí, eu não então. estava a ver aí. Server name, não sei qual é o server Sim, name. tem. Está aqui escrito em cima, jovem, escreve. Delex, ah, escreve. Delete server. Pronto, já foi. Agora vou criar um. E o Lil. Tínhamos um amigo que era o Lil Danny. Deixa ela convidar ele para o jogo. Vou abrir o H1Z1 Se ele e já quiser volto. jogar e tal, vou criar aqui o Discord. Server name. Oi. Já vem.
Sim, não se frame. Maurício, olha a mensagem que vou mandar no Twitter. Já disse, nada. Não tá Manda ele fácil. invite, Diogo. Eu já mandei. Mandaste nada. A quem? Ao Maurício. Estou a gozar contigo, O cala-te, Maurício não nem sei. tá aí dentro, já. Yeah. É estranho. Queres ver? É. Não tem fotos. Abre aí depois o H1, Maurício. Espera aí, já volto. Uma beca. Maurício, tens o TeamViewer aberto? Não, porque Vou-te olhar a mensagem que te vou mandar no Discord. Wait, tá aqui.
Anda para o Discord que eu te mandei. Boas. E aí? O gajo disse para esperar, tipo que. Sabes como é que ele é? Mas deve ter ido cagar. Não. Meti numa match sem querer. Agora o Eduardo vai jogar sozinho. Di. Não te encontro no H1. Não dá para te encontrar. Espera aí. Para mim, tu não estás aqui. Tipo, só sei esta merda. Vou-te mandar invite e tipo, tu tentas aceitar. Não é que nem recebo. Eu vi-te na live a mandares e não recebo nada. E no H1 tu não me apareces aqui. Espera-me entrar e voltar a sair. Já tentaste? Se calhar saí desse time, não? E é provável. Esse time às vezes tem, bro. Saí desse time e reinizam também. Provável. Eu que não te consigo encontrar, peraí. Jogo, amanhã leva o PC. Leva, puto. Puto, reiniciar esse time. Olha, sai do jogo, eu meti sem querer para encontrar. É para sair? E já sai do jogo onde estás. Ah, pá, vá. Estás aí sozinho. Pois estou, meu. Sozinho em fives, nice. Mata todos, troll. Sabes que eu ia ganhar os fives, só por isso é que eu oh, saí. Só quando sabes, sabes que tu rebentavas com eles. Sabes que sim. Isso tá é violar. E violar é uma palavra muito forte. Nada. Ele não tem idade para. Não. Pode dizer isso várias vezes, que é para ver se ele leva strike na live outra vez. Vais levar amanhã? O YouTube não quer saber de youtubers pequenos. Não, mas olha que eu já levei com eles todos. Como é que é possível um amigo meu com 200 subs mete músicas com copyright e não leva? Eu levei. E ele é todos os dias live com músicas com copyright e ele não leva. É bicho. E agora ainda não. Manda-me invite. Diz, filho. Tá bem. Manda-me invite. Eu já volto. Mas pode dizer o seguinte. Eu estou aqui. Estás aí? Estás comigo? Estás com ele? O gajo daí é só. Já volto. O gajo é muito atarefado. Olha, então eu levo amanhã o PC fazendo isso. Yeah. Amanhã também é feito mesmo, mano. Fazendo assim. Tipo, oh mano, mandou o Renato pro cara. Puta, eu vou mandar com o Renato amanhã que se sente lá, eu vou mandar o caralho. Eu digo, eu estou aqui, tu vais embora. Ah, agora vocês recebi. Só falta aí o Maurício. Entrando. Tentaste a onda hoje, caralho. Hã? Tentaste a onda. Mesmo por trás de mim. Onde o Vitor estava. Sou eu? Para, cara. Para ver se aceita. Todos têm que dar nos cordes aqui. Quer dizer, começa essa merda. Quando eu. Quando eu. O caralhado. O badalado de caralhos que. Já estou a entrar, peraí. Que é isto? Dei break a dizer para eu comprar skins. Já não jogo isto. Já não jogo isto há 3 semanas. Vamos lá.
Aposto a ver nós todos. O quê? Vocês jogam isto todos os dias, é? Não. Quando há tempo? Eu não jogo isto há muito tempo. Jogo isto tipo há um mês e meio. Nós estamos aqui há duas semanas. Não me engano. E estou quase royal a ti. Eita, falta-me tipo 3 mil pontos, isso. É matar 3 pessoas, basicamente. É isso. Tu vais ver, vai estar a cair o Duarte ainda não está aí. Está lá no céu parado. Mesmo que ele esteja lá, cai primeiro. Oh puto, leva o PC não. Hã? O Vitor tem registrado o PC à entrada? Não, ninguém registra o PC. Olha, o PC é teu, não se preocupa. Ah, what the fuck? Tens que registar, ou tu, Vitor? Hã? Tens que registar, meu. Como é que é assim? Eu não vou registar, mas eu sei que se tem, então. O Hugo tinha que registar a merda do tablet. Puxa, mas isso. Mano, mas qual é o problema? O PC é teu. Vais registrar o quê? Roubaste o PC da Tech, tipo cá Tech. Ah, então, é isso. Sabes que sim, sabes que ele roubava. Sabes que eu era capaz. Sou ladrões aqui. Estamos da margem sul, quer dizer que. Sou ladrões. O que acontece? Margem sul. Sou ladrões. És da onde? Eu? É. Cascais. É um detentor. Então okay. Pronto, tu julgas-nos por ladrões. Nós dizemos que tu tens o PC de 5 mil euros. Tem cor. Sou o quê? Sou o quê? Supermarket, anda. Bora, Hernani. Eu digo que vocês são ladrões e vocês dizem que eu sou o quê? Que tens um, tem PC cor. De, um PC de 5 mil euros no mal. Que tem? É mais ou menos. Olha o ataque. Oh, tenho um vídeo. Tenho um carro da polícia. Vocês foram para onde? Ih, caralho, eu disse Superman. Chega nisso. Ah, tenho um gajo. Tenho um gajo aqui da minha equipa. Não queria um pouco mais longe, não? Vocês conhecem o Chitolho? Aconteceu um Chitolho. Não, o Chitolho é um youtuber. Mas não. Não temos isso. Não temos vida para isso. Não temos vida para isso. Nós não sabemos o que. Quem é o Zarlac? Ah, também não abuso isso, tu sabes de certeza. Oh, esse, óbvio que sei, se eu não soubesse era crime. Eu não vejo, nunca vi uma stream de Zarlac. Zarlac é bom. Oh, saber sem. Estou de carro, mano. Vamos buscar a mim também. Foda-se, encontro o loot decente. Só encontrar capas. A única. A sorte é que você joga da capa. Eu estou a chegar, Diogo. Mas tem para de carro, mano. Precisei. Com katana, espera aí, deixa-me curar. Oh, com katana, deixa-me pancada aí, não me deixas curar. Ah, cura. Quase limpa, mas não tens a curar. Tens alguma vai. Coisa para mim? Que aqui uma casa, não tenho nada. Não, oh, espera aí então. Toma aí, toma aí. Havia ali armas na casa, pá. Ah, então vamos lá buscar. Mas é só viu. Querem que vai aí ter? Era o que que tinha. Já nem sei. Era só tipo uma daquelas miniguns. Mas é lá nada de cima, nada de cima. Já está a fazer o que está aqui. E acho que não há nada.
pistolas só. Uma fita cola. Tenho aqui uma AR, mas não tenho armas. Não tenho balas para AR. Temos porta 6 também. Tem nem palmo. Vocês têm que me vir buscar, não? Ah, pensava que eras tu. É. Eu sou o roxo. É. Agora... Eu sou o seu palpinho. Agora que estou aqui, deixa-me aproveitar aqui. Puta aqui, tá, também boa merda de loot. Não querem loot? Aproveitem. Quero shot, quero pegar aí. Shot aí na vida. Calma aí. Alguém tem uma militar para rasgar? Não. Ai, supermarket tinha totens. Não sei porque é que sinto. Moro, se tiveres balas para a erra mais, dá lá. Tenho 30 só. Supermarket não tem nada. Quer ir embora? Yeah. Lá siga. Vai para NO, NO. Chupa, um bicho vai para NO. NO. NW. Para mim está em português, NO, para mim. Tens isso em Google. Yeah, NO para mim. Precisava de uma mala para rasgar para fazer colete. Militar. Barco, procurei um barril. Parei no. Aqui deve haver militares. Não é por isso. Está aqui uma militar. Mas tu tens? Tu tens? Tenho, tá. Vou-te meter aqui na loja. Posso rasgar? Pode. É que tens? Está aqui. Aí na chave. Que é isto? Como é que tu compras isso? Eu? Yeah. No YouTube, nos recomendados. Apareceu-me nos recomendados, pensava que era um inglês pelo título. Eu costumo jogar com ingleses no Agão. Fui a jogar Agão e depois vi-vos a falar PT. Pronto. Foi amor à primeira vista. Disse PT, ah, então bora lá. What? Sejou, peraí. Um segundo, Sejou. Voltar, entrei. Alguém precisa de um colete? Eu tenho aqui. Não. Colete, não? Fica. Mais. Onde é que estás, mano? Está à tua frente. Bora. Olha o verde. Não sei quem é, mas sim. Green? Deixa mesmo o verde para trás. Pá, um segundo, o quê? Vou já destruir os cortes, filha da puta, anda. Calma. Oh, filha da puta, anda. És tu o verde? Quem é que é o verde? Ninguém daqui. Ah, é um gajo aleatório, né? Yeah. Vou lhe dar um tiro na cabeça. Pum. Eu sou fedido mesmo. Ai ai, sim. Podíamos ir para aqui, para a grua. Que é? Sem penio. Sem penio. Sem penio. No mapa roxo. Eu meti uma bolinha roxa. Marcação.
Queres ir à igreja? Yeah, aqui que estou. Uff, está fechado. Gosta de esfrega, esfrega. Uma igreja, vocês? Yeah, não fui visto. Ok. Okay. Então. Então, gajo para 15. Yeah, gajo para 15. Yeah, aqui já está para 15. Estão para 15. Eles. Caralho. Vamos virar a bomba. Toma a chave. What? Leva a chave. Conduz tu. Conduz tu. Oh pai, precisava que alguém pegasse neste colete. Colete. Eu já tenho o inventário cheio. Então, não, peraí, eu vou ligar. É que o colete está aqui. O colete não te ocupa espaço. Porque vais equipá-lo. Mas eu já tenho o colete. Puxa, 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 puxa. Anda ali aquela bomba de gasolina. Claro, mano. A bomba deve ter gente. De gasolina que costuma ter pessoas. Não, mas costuma estar lá dentro. Já cá viram as minhas bombas. Já fuderam também. Alguém precisa de alguma coisa? Baixote, olha ali o barril. Já tenho. Em que carro, que equipo? Qual é que tem menos gasolina? É este. Para, fica quieto, fica quieto. Já dá. Bora, vamos embora. Vai, anda. Doodles. Por mim, olha. Vocês estão a ver ali ao fundo? Ou... Calma, espera aí. Deixa eu ver um sítio melhor para irmos. Para além desse. É indiferente, qualquer sítio serve. Podemos ir para as armazéns daqui de PN, NO. PNW, pronto. Vocês estão a fazer bada barulho. Os gajos lá na China ouvem-se. Fiquem aqui nos armazéns. Ali ao fundo costuma ter ganho da loot. Ali à frente, não, lá para a frente. Se ninguém esteve aqui, tem loot para caralho. Aqui, nestes caminhões, costuma ter ganho da loot aqui. Deixa eu ver. Estou a ouvir, estou a ouvir. Não, foi tudo rapaz. Não, ficamos aqui, porque aqui. Ficamos aqui. Porque aqui é. Isto aqui é. Oh, vimos aqui para esta armazém, acampamos todos aqui nesta armazém, defendemos esta armazém, pronto. Está aqui um gajo, um carro, carro atrás. Dois hits. Está atrás? Atrás! Não peguei. Comete-lhe o carro. Vem lá outra carrinha. Ai, estão lá duas. Yeah. Arrebentou. Ui, já estão a tirar as granadas. Epa! Cuidado aí, cuidado! Laranja, cuidado! Tá dentro do armazém, matou uma granada. Corre, tá no armazém. Oh, foda-se. Estão dois nas costas. Três. Três, afinal. Já está aqui. Acho que já movemos tudo. Ah, outro gajo nem anda, não sei. Não está aqui. Vamos outro. Marujo disse alguma cena? Não. O Marujo já não está aí. Vamos, não sei. O que é este? O SK. Não somos nós. SK, chamamos. Não. Era o gajo que estava a jogar connosco. Esta é a equipa. Perdão. Tem que ir 7 solos. Um dia eles têm que ser ganho. Na boa. Já volto.
Mano, eu mandei 3 granadas, mas eu mandei 3 granadas. Voltei. Bora lá. Sim. Armas esta bomba de gasolina, não? Aqui em baixo, sempre abaixo. Está um carro da polícia em cima. Vê estes armazéns aqui. Não há ninguém. Vê estes armazéns aqui. De bombas de gasolina. Ao pé da base. Não, vai, está aqui na chifra. Aqui na chifra. Está aqui um carro da polícia. Aqui na bomba de gasolina está um carro e temos moto aqui. Se vocês vierem para aqui. Eu estou aqui. Para... Ninguém vem para cá, foda-se. Está a cair um gajo aí, cuidado. Está a cair 3 gajos na bomba. Ou 2. Não, eles caíram nas militares. Se não me engano. Não sei, parecendo demasiado perto, honestamente. Tenho os chupa pichotas aqui. Chupa um bigs. As pichotas é só à noite. Ai que caralho. Se calhar vou já para o fight, mas já aqueles filhos da puta todos. Tenho militério. Tenho. Quem é que tens, tio? Fio. Precisam de ficar estressados com um tiro. Blood Self, o Demorroider, vai ser o teu. Mais vale assustarem-se os outros do que vocês. Duarte, tenho militério. Calma, estou a ouvir um gajo. Está aqui gajo, está aqui gajo. Eu sei, não piques. Eu avisei. Não, tem um gajo na bomba de gasolina. Duarte, sou eu. Preciso de ajuda, preciso de ajuda. Eu avisei que estavam em gajo. Tem gajo nas bombas, e não era. Olha que não era só um. É uma de gasolina. Tem lá um amigo nas bombas. Eu sei. Deixa eu morrer. Não o conheço. Morreste, claro. Não. Ok, estou aqui. Levei um. Vem outro de rádio. Ok, morri. Ai, caralho. Vê se ele tinha alguma coisa de jeito. Estás assustando, caralho. Faz Gil. Gil, acho que é a morrer. Todos. Portanto, coração. Eu limpei um. Aqui. Morrochou. Eu dei quem teve um. E a bala já capa, não? Não. Mas é de escamado. Este gajo não tem a capa. É foste também escamado. Está aqui um carro. Isso aí, da puta da UGIP. Olha aqui, gajo. Apanhei o gajo. Essa bala já capa aqui. Alguém morreu do que está aí no TS? No Duarte. Discord? Só o Duarte. Foi agora feito, um pão. Depois tem que mudar sensível aí, ainda podia ter levado o outro, se me tivesse girado para trás com a shotgun, não adorava. Ué,
baixas da skin, muito cash, muito cash. Bora. Bora. Quem é que falta? Bora puxar o outro gajo. Onde é que ele anda? Buscar. I'm coming yellow. E caralho. I'm coming on. Hello. Hello. Vamos para... Ah, já estamos na server, mas para N, anda. Este carro não anda a ponta de um caralho. É aí, cigano. Caralho, manda chifra, manda chifra. Vou fazer problema. Fica aqui de jeito. Boa merda também. Balas da AR, ok. Aqui balas show. Alguém tem um capacete a mais? Tenho. Tenho. Só escolher. Dropa aí um. Tá aqui à frente do carro. Já tenho. É um gorro. Não, é gorro, é o chapéu. É o chapéu, o capacete. Yeah, é um. Mas é um gorro que vai notar isso. Yeah. Ganhei no desafio. No evento. Eu tenho o fato do evento. Muito easy, muito easy. Balas raio. Tenho tantas, só escolher, só escolher. Não tenho nenhuma. Só escolher. É. Só escolher. Tens a erva mesmo. Só escolher, só escolher. Olha aqui, se quiseres também. Dá. Tá pronto. Ah, tá bom. Já chega, não? Ah, eu gosto do carro. Hã? Eu gosto do carro. O meu é o quê? Eu estou com o amarelo. Tu não és o amarelo, eu pensava que eras. Fui-lhe dar balas da era à toa. Já está a acelerar, boa, por? Yellow, behind, come behind, please. What the fuck are you? Mano, onde é que está o meu carro? Eu tinha aqui um carro. Mano, este thread foi nos levar para o meio dos 4 gajos, mano. Mas não tem connosco, este caralho é muito estúpido. Eu tenho carro. Estamos aí para aí, este gajo é bom. Pode para trás. Eu estou aqui. Azul. Estão a vir aí, Gabriel. Vai-te sair do carro, mano. Jeep é meu. Mano, não é? Ah, tá aqui um, atrás de ti. Já me mataram. Olha, são boés, anda. Tô morto. Faz nada, faz nada. Vai. Chega na fight. Eu quatro. Ok, estás morto, mas. Bora, feito. Vou trocar, estou lá para chamar. Morri. E o outro gajo, sim, simplesmente a fazer nada. Para fugir o outro, mano, filha da puta. Não, ele tá aí. Manda granadas e graças. O gajo ainda mata um. Matou um gajo. Ih, cacete, que é isto, moço? Tá aqui, total junto. São boias ali. Ele ainda consegue. Ah. Não consegue porque estava lá dentro. Cuidado atrás de Steve. Fui para o suicídio. O gajo foi bem otário. Fui para o suicídio, meu. Vamos ficar comigo. Calhar, Oh, nunca dano. Bora, não para.
meu nome é Rebeca. E o teu qual é? Mas o Marujo não vem. Marujo não está aí já. O meu bazar. Meu nome é Rebeca. E o teu qual é? Perdão. Pelo cheiro a merda, ele deve estar aqui em baixo. Já basta meter merda depois, não foi? Cheiro a poide. Cheiro a comprimido. Será comprimida não. Oh puto, sabes quem é que, com quem é que eles fizeram aulas hoje à tarde? Cruel! O Duarte deu logo um beijinho, rapaz. Mal o velho entrou, o Duarte disse que deu um beijinho. Fez o quê? Um beijinho. Adivinha quem é que agora também se mudou para o Discord, Diogo? Quem? Mudou para o? O João Adão. Oh putão! Mudou-se para o quê? Para o Discord. O João Adão agora também anda no Discord. Filha da puta. Manda-lhe um link do stream. Oh, ele está ouvindo. João Adão, a gente te ama. Mas você tem que ficar no Brasil quietinho. Amanhã no peito de mestre vais-me configurar o Discord. Supermarket anda sempre para baixo. Não, não tem carro. Vocês só jogam um pouco, meu Deus. Mas está ali um carro da polícia na estrada e eu vou-lhe pegar. Yeah, mas é que temos carro, nunca fazemos nada. A gente só vai para o carro. Eu ponho a cair tipo 2 horas. É isso. Estou em cima do telhado, ninguém me toca. Agora temos 2 num carro sem nada, sem material. Ok. Pimba, já levei um tiro. Eu quero armas. Juro-te. Ah pá, porra. Este gajo é. Ai, puta tão. É que eu acho que este gajo é o mesmo de há bocado, não é? Não. Pá, é parecido, não. Ah, é o mesmo, acho eu, se não me engano. É o mesmo, meu. Go to the market, acho que é o mesmo. Go get acho. Acho também. Faço com catana. É Cris o que é um Royal, é tipo a jogar contigo. Eu queria alguma. Não, só queria alguém que não fizesse esta porcaria. Tenta disparar. Estávamos a disparar. Olha, foda-se. Car coming, car coming. Meu, ainda estás no telhado. O que disseste? Estava. Pois, estava no telhado, não é? Yeah. Vou ver se... Vamos ver se ele vai ter com vocês. Quem é que vai dizer connosco?
Ok, acho que estamos aí ter com vocês. Not sure though. Bem, vocês têm carro? Sim, da polícia. Estamos a chegar. Em frente ao market. Ok. Ele vai soltar com o caminhão, esquece. Como assim o Diego está morto? Fiquei em cima de um telhado. Mandaste lá de cima, foi? Yeah, tentar roubar um carro. Aí, o gajo deixou-me aqui, pegou no carro, vazou. Sabes que não tens nada aqui dentro, podes ir embora. É, pô, só queria uma arma. Vamos embora. Ali também temos carro ali ao fundo, se não me engano. Então não problema. Olha, ele já vai com a merda, ele. Para norte havia gajos, no mínimo. Isso aí já. Para sul também deve haver, agora, óbvio. Yeah. Para sul são gajos. Mas eu preciso de... Acho que havia um tiro. Vamos lá aqui. Aqui nesta cena da boca assim foi a merda. Aí já vai ver que gasta. Ah, desculpa. Caralho. Quem é que mandou? Eu. Aí foi onde eu morri, Maurício. Aí já eles que tiveram. Quem que estás? Eu preciso de um capacete. Alguém tem capacete a mais? Anda cá, anda cá, toma, toma capacete. Ai, como foi? Isto nem parece capacete. Mas é. Ana Maurício. Eu acho que só pode levar. Tens que ir para 210. Ouviste? 210. No fundo nós estamos a conduzir. É o amarelo que está a conduzir, a foda. Postos, olha aqui um carro. Querem lhe pegar? Porquê que me deixaram conduzir? Sai, sai, sai. Sai. Um gajo ali. Ponte à frente. Morri, morri, morri. Foda-se. Espera aí. Atrás, atrás. Fecha a porta. Foda-se, está aqui outro. Está outro atrás, olha um à frente. Aí é com o cutzão. Está a entrar. Está na entrada, está com fogo. Não entrar. Opa. Ah. Quem que pegou fogo? Bem, quando se empate, se empate, né? Chupa um bico de uma pele. Nós perdemos porque esse otário rushou. Ai, minha vida. Perdemos porque esse otário foi conduzir-nos à toa outra vez. É que é mesmo. Meu, ele já caiu à toa. É que ele já caiu à toa. A ver se ele não está ali outra vez.
Diogo, sério? Hã? Ah, sério? Não, estava aqui no Find Group, como somos 4. Alô. Alô, Oxford. Parare pro. Ai, Georgia. Oh, mano, eles são meus Jorge Monster. Vocês estão a ver aí? Ele está sem vida. You, where are you from, Georgia? Portugal. Here you are, Jorge. Olá. Boa noite. Ah, top. Tá fixe. Nice. Nice. Puto, vamos lhe dar um tiro. Jorge, seria um incómodo eu roubar-lhe um beijo? Dixis? Posso-lhe roubar um beijo? Podemos-te roubar um beijo? Óbvio que sim. Eu também quero um beijo. Chega aqui, jovem, então. Legal. Só tu, cara. Vamos-lhe tirar um... Vai lá roubar-lhe um beijo. É para ganhar esta merda ou não? Não, não. Já, yeah, mesmo fácil. Só ganho com batalha. Yeah. Yeah. Só ganho com batalha. Todos PTs? Todinho. Não. Já, yeah, estamos em stream. Por acaso não. Eu sou o cablete. Eu sou o cablete. Estás no YouTube, estamos a fazer stream. Nome. Diogo, manda o canal para ele. Diogo Pato Gay. Patinho Monster. Patinho Monster arroba zero sexy. Roubei-te o veículo e não consigo andar. As rodas são espetadas no chão, mano. Adeus, Maurício. Filha da mãe. Queres play, Maurício? Não. Já roubaste o teu beijo do outro? E encher pussies e vai morrer um encher todos ou não? Tá bem. Que cheira a cona, onde é que está? Desculpa, não escondeu o pão, eu tenho que arrotar. Duarte, olha esse cheiro a caralho que vem da tua boca. Após na mão no homem do kebab, não tinha 2 euros. Sempre para baixo. Temos carro ali. Let's go, George. Come, George. Jorge. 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 Manda lá assim, um beijo a George. Dime lo que quiere. Nenhum de vocês vai mandar um beijo a George? Podemos dar. Fecha o. É muito também, eu estou a ouvir tipo ganda spam de disco. Estou a ouvir cenas a apitar, mano. Yeah, é o Discord. De alguém. Foda. Vamos concluir. Está a ver, Maurício? Yeah. Ok. Manda. Ai, aí para cima, 1, 2, 3. Tenho 4 fita cola. Cabrão. Não. Opa, Luz, a sério é que eu vim cá para baixo para vocês irem para cima. Sim, mas onde está? Espera aí. Deus, para o carro, mas aí vai buscar aí. Eu estou equipado, boy. Eu tenho todas as armas com colete e capacete. É. Vamos mentir,
É que depois começa a brincar assim, com os nossos sentimentos. Só ver o nome do leiteiro. Olha, só para comer. Diogo, sabe onde é que é o caminho? Tens um leiteiro? Diogo, posso te matar? Sabes aquela merda dos hambúrgueres? Cá lá, no leiteiro. Já. Puta, é bom mesmo. O Eduardo estava a dizer que não prestava. Puta, eu gostei de boa. O quê, meu? Eu não disse nada. Os hambúrgueres lá do leiteiro. Eu nem sei como é que o Duarte gosta de kebab só com batatas fritas. Mano, como não sabe assim? Nada. Mesmo assim, pediste igual a mim. Eu como kebab bom. Pois só com o kebab com batatas fritas, só o coiso, só carne. Só carne, foda-se. Não metes a molhanga. Ah, mete a molhanga, né? Mas o Diogo está-se a queixar, mas fez igualzinho. Então, pedi igual para mim. Mano, aqui não sabe nada. Olha, podias ter dito que ia ficar outro. Ah, não sei, queres morrer? Se quiseres, a gente deixa-te lá, apanhas o drop e nem depois passa lá para te buscar. Meu nome é Rebeca e eu estou com ela. Onde é que vocês estão? Não. Acho que estão todos no caralho. Aí, ó Maurício, tu ficaste para trás, tens carro? Não. I need one military. Oh, meu nome é Rebeca. O que é que ele gasta de novo? Doou 17 paus, mano, nesse trimbo, lembra-te? Yeah. Já está. Yeah. Deu hoje uma pergunta, o que é que se passou com esse gajo? Mesmo, era o Napoleão Bonapicha ou o que era? Não era o nome dele, Bonapicha. Yeah, uma coisa assim. Ó Maurício, és tu que estás hostil? Que é morrer. Não. É, mas é aqui ao meu lado. Olha, atrás de nós, está ali um carro do povo. Então, um carro da BAF e uma moto, então. Ainda por cima eu vim no carro. Olha, ui! Royalties, cabrão. São 5 royalties ali. São 5 royalties. Deixa eu ver se dá isso. Levei 2 steps da capa de não sei onde. O que é que é isso? Tem que estar no caralho. Eu já estou fodido para me matar, mano. Já estou fodido. Que puta coisa. Não, não tem nenhum. Não sei o que é isso. Fiquem bem. Tchau, tchau. Toma a ver. Quando eu quero encontrar gás no engolho. Pra aguentar. Já estou morto. Mas eles vão me maltratar tão mal. Acham que fica aqui, meninas? Está um carro na floresta. Está um carro atrás de ti. Oh! Rebentaste o capacete, não foi? Yeah. Vou também. Levas as cenas amanhã? Bom, assim, eu não vou ao PC. Tipo, vocês vão ficar lá? Vamos. Espera, como fica, pô. Tipo, eu não sei, mas já, eu vou levar o PC. Leva lá. Amanhã foi de metro e quê? A Munhoz. Tá-se bem. Olha, eu vou ser primeiro, cabrão.